gato. Tudo quanto é barulho ele conhece. Tudo quanto é vasilha. Quando é uísca, né, Charlie? Ele toma TODDY. Quer ver? Ele conheceu o que é o barulho, ele só aprendeu o negócio de TODDY. Ó. Você já viu o gato tomar TODDY? Quer ver? Eu mandei um vídeo por. Peraí. Pôr leite no copo. O que ele começa a fazer? Quer ver? Ó. Começa a chacoalhar. Ó. Ó. Foi, Charlie? O que foi? Ó. Charlie? Ó. Né? Quer? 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 Pode? Tó. Toma. Tó. Tó. Nossa, vai deixar o gato lamber na colher. Em festa aí vocês beijam na boca de quem vocês nem sabem onde é que pôs. Aí, ó. Você toma, neguinho? Não, né? Olha lá. Gato que toma TODDY.